Para a área, com um homem na marcação, vai atirar, levanta, chapéu, golo! É um golaço do João Machado! O cruzamento tirado, vai ser o estouro do Bruno! O sonho dos adeptos para no final da partida erguerem bem alto a Taça de Portugal, a própria rainha do futebol português. Da Taça de Portugal, a festa da Taça de Norte a Sul.